Presidente da República considera a cooperação Timor-Leste com a China importante, também a China e o poder econômico. Presidente da República Jerome Jorta ao encontro bilateral com o Presidente da República Popular China Xi Jinping e a Great Hall of the People Beijing, que lhe em relação na cooperação entre Rairua. Horta Hateten, cooperação entre China e Timor-Leste é importante, também China e o poder econômico e o mundo, nomos e a região asiática, nomos e a influência macas e o mundo. Relação com China é importante até isso. Também poder mundial e poder asiático. Minha economia, em termos de PIB, produto interno bruto, bota-lhe o American e a RASIC. Quando ele colhe, quando ele purchasing power. Purchasing power, né? Nessa, né? Ou se não vem, ou e a Lima, onde é Lima, por exemplo, $10 e a China, ou vê só se Guatemala, $10 e a América, ou só se Ituanete. Não significa, né? Quando ele colhe, quando ele PIB, mas bem colhia a língua purchasing power, poder de compra, o Ocean China, bem só se guardar a língua do que o dólar americano. Portanto, se tarede para produção industrial, output para tecnologia, comércio, produtos, economia China, número um e mundo. E da maneira. China influencia a Asia toma que é influencia o mundo. Tino Ruanulo reserguanilaram esta relação meti o chino. Se festado afirma se coopera no fatin o líder e a China a tu continua apoia a economia e reilaran. E China se for apoio econômico para Timor-Leste aumenta também para ita. E mais importante ali, mas a China apoia a ITA, nem a Caúso, tu ir a Unifier, mas tu ir mais, programa o governo União, que tem que investir mais ali e agricultura, para garantir soberania a União, para garantir segurança alimentar, que Timor-Leste sempre ia para garantir eliminação de extrema pobreza, para garantir eliminação de pobreza infantil, subnutrição. Nem há uma preocupação, voto no presidente, antes de mais, com o Barack Loss, o embaixador China e dele, nem transmitiva o governo e né, o presidente Xi Jinping. Então, quando o Maia né, botou tudo até na saída, mas o presidente Timor-Leste se preocupa com o então, a China se ralou esforço na casa do Tango e tem o governo, o Ministério da Agricultura, no Ministério do Comércio e Indústria, para reunir China pelo apoio do Tango. Antes, né, Ramos Jorta ao encontro com o primeiro-ministro China, o lhe agradecimento, também sempre foi apoio a Timor-Leste e a área roto, e a Timor-Leste precisa, a queda seu tempo ocupação Indonésia, todo em Loron. Agostinho da Costa, GMN.